Acho que são Extreme 4. Da JBL. Que dura 24 horas. Aqui é a prova d'água. Segundo aqui. Carregador. Bateria. E quando eu carrego ele, eu coloco 1h30, 2 horas carregando. Só a caixa que eu vou mostrar pra ele o que tem dentro dele. Eu tirei os negócios daqui dentro, eu tirei fora. Caixinha de som. Achei pesadinha ela. Diminui o volume. Play dele para ligar o som. Aumenta. Para ligar. Bluetooth. Que serve quando tá ligado também. Para ligar. A luzinha ficar acesa. Acho que é pareamento, talvez isso aqui. Para colocar, você coloca uma alça aqui. Olha como é que é. Lá dentro. Bonito esse caixinho de som. Mais forte que o outro antigo que eu tenho. Outro que tem é 40 watts. Extreme 1. Eu tenho é azul. Mostrei no vídeo meu no canal aqui no YouTube. A luz, quando fica vermelha, é porque fica descarregado. Aí você aumenta o último volume, né, apita um barulho. Você está forçando muito o som, aí começa, daqui a pouco vai diminuindo o tempo de... O negócio de ficar muito tempo ligado. Fica muito tempo, aí vai descarregando. Aí acho que talvez desliga, talvez. É o conector. É aqui. Tomada aqui é 1000 volts. Aí tá onde vai para carregar. Vou mostrar pra você onde carrega. Ó, parte para carregar. Onde vai? A parte para carregar. A parte do negócio para carregar. O manual dele. É manual. Não está muito manual, não. Esse outro que é certificado de garantia. É da JBL também, alguma coisa, tipo outro manual, alguma coisa. Negócio de segurança, mano, isso aqui. Não, acho que com garantia. Não. Aqui não é nada. Isso aqui é pra segurar. Ó, você coloca pra segurar.
aquela parte do que coloca lá. Como é que fica encaixado? Aí tem que carregar assim, ó. Se deixar assim ele vai cair no chão. Ele vai sair. Aí tem que colocar assim, ó. Pra carregar a tomada. Igual eu falei, é pra você carregar de 1h30 a 2 horas carregando. Esse é só o primeiro vídeo que só tô mostrando a caixinha de som, como é que é a caixinha de som. Aí depois eu faço outro vídeo tocando ele. Parte 2 desse TJBL Extreme 4.